வாங்க கல வமனா மனோ கிட்ட மகியா ஓகா புசாரி கே ஆகி குலலே கோ கே ஆகி வாஜா டிலங்கேரா பரியா டங்கேரா பரியா டிலா வோ ஆகி டோடா ங்க கல நாவு Então, mãe, iniciamos a namorar, ele me engravidou. Ele negou a barriga. Nesta comunidade, há muitas meninas resgatadas das uniões prematuras, como as Maria e a Celestina. O UNICEF e o PMA estão a trabalhar juntos para fornecer às tais raparigas um pacote de serviços, um objetivo de apoiá-las a atingir o seu pleno potencial. Estes kits conjuntos irão apoiar a rapariga na sua aprendizagem, nutrição e saúde menstrual. Com esse apoio, conseguimos reter as próprias raparigas para evitar união prematura. Papá, mamá, vamos deixar a criança crescer juntos para um Moçambique livre de uniões prematuras.